A notícia não espera. Ela pode acontecer aqui, do nosso lado. Ou no mais distante país. Ponto mais longe de Mato Grosso. Do outro lado do Brasil. Seja noite ou seja dia. Nunca sabemos quando será e de onde ela virá. Mas quando acontecer, você vai ver aqui. Você vai ver aqui. A dupla sertaneja Munhoz e Mariano de volta a Rondonópolis. Aí milhares de pessoas aguardando o show de vocês. E o que o público pode esperar hoje, nesta noite, de novidade? Primeiramente, boa noite, Miriam. A gente fica muito feliz, né, de poder retornar aqui a Rondonópolis, uma cidade que sempre recebeu a gente muito bem desde o início da nossa carreira. A galera pode esperar um show bem dançante. A galera aqui de Rondonópolis já sabe, já conhece a identidade do show de Munhoz e Mariano, que é um show bem pra cima, bem dançante. Então a galera não pode esperar coisa diferente, não. Músicas de outros artistas estão consagrados em todo o país, sucesso de Munhoz e Mariano do primeiro e do segundo trabalho, e também músicas raiz, batidas de funk, músicas de axé para agradar todos os gostos. Então a galera pode esperar para dançar bastante. Camaro Amarelo, Balada Louca, e agora qual que é o novo sucesso da dupla? É Belo Fera, né, que nós lançamos recentemente. Agora tem a Pantera Cor-de-Rosa, que é uma música nova, composição do Mariano com alguns parceiros aí. A música já tá dando o que falar já, lançamos ela tem 2 dias aí, já tá com quase 1 milhão de acessos. Então acho que isso é um bom resultado já para uma música recém-lançada. A agenda de vocês continuam bem lotada, né? Estão fazendo bastante show por todo o país, né? Graças a Deus. Nós estamos fazendo a média de 22 a 25 shows por mês. É bem corrido. A gente tem que conciliar tudo os nossos shows também com a nossa agenda de programas de televisão, rádio, tudo um pouquinho. Obrigada pela entrevista. Você passa por mim, fiz isso tudo bem. E eu fico aqui sofrendo a paixão.